Oi, gente, sejam muito bem-vindos aqui no canal do Armarinho São José. Eu sou a Carla Barbosa e hoje eu vou trazer mais um projeto para vocês da coleção Divertidamente a Inveja. Esse projeto ele é muito legal, muito legal mesmo ser feito. E é mais um projeto para nossa coleção aí, Divertidamente. Mas antes de começar a aula, segue o canal, ativa o sininho e não esquece de ir lá no site do Armarinho São José ver todos os materiais da Círculo que eu utilizei nesse projeto. Agora, bora para a aula. Vamos começar aqui a fazer o nosso projeto, a inveja. E eu vou começar fazendo o pezinho. E aqui eu vou utilizar a cor Planeta 2618. Eu já coloquei aqui 6 pontos no anel e na segunda carreira eu coloquei 6 aumentos e fiquei com um total de 12 pontos. Agora eu vou para a carreira número 3, aonde a gente vai fazer aumentos só aqui nas extremidades, para ela ficar um pouquinho oval. Então vamos lá, ó. Eu vou vir aqui, vou fazer um ponto e agora eu vou fazer 3 aumentos seguidos. Um aumento, dois e três. Três pontos. Um, dois e três. E mais 3 aumentos aqui, ó. Primeiro aumento, o segundo aumento e o terceiro aumento. E no final aqui, eu vou colocar 2 pontos. E nessa carreira eu vou ficar com um total de 18 pontos. Então ela já tá começando a ficar oval. Agora eu vou para a carreira número 4. Então aqui o que que eu vou fazer, ó? Eu vou colocar aqui 3 pontos, 1, 2 e 3, e vou colocar aqui 2 aumentos seguidos. Primeiro aumento e o segundo aumento. Vou colocar agora 7 pontos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. 7 pontinhos. Vou colocar aqui um aumento 2 vezes. E 4 pontos para finalizar. Nessa carreira, eu vou ficar com um total de 22 pontos. Então, eu venho aqui e faço aqui o meu pontinho. Agora, na próxima carreira, eu vou trabalhar em bló. O que que é em bló? Na carreira número 5, eu vou pegar só na alcinha de trás. Então, eu coloco o marcador novamente, venho e vou pegar só em uma alcinha, ó. A minha alcinha tá aqui. Eu venho e vou pegando só na de trás. Vou terminar a carreira número 5 e vou trabalhar a carreira número 6 e 7 com ponto sobre ponto e volto para ensinar você a fazer a diminuição. Eu terminei aqui a carreira 6 e 7 e agora eu vou para a carreira número 8 fazendo as diminuições do pezinho. Então eu vou começar aqui, ó, pegando nas duas alcinhas da frente, fazendo a primeira diminuição. Nós vamos ter aqui 8 diminuições seguidas. Então, a gente vem trabalhando aqui as 8 diminuições, pegando só na alcinha da frente, e vem deixando ela o máximo que eu conseguir de apertadinha, tá? Então, eu venho aqui, ó, e vou fazendo aqui. Ó, e ela vai fechando a parte da frente. Então, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, mais 2 diminuições aqui, ó. Mais uma, 7, mais uma, 8. E aí, eu vou fazer 6 pontos até chegar no final aqui da carreira e vou ficar com um total de 14 pontos. Agora, na carreira número 9, eu vou fazer 2 pontos, uma diminuição, 2 vezes e 8 pontos no final, e vou ficar com um total de 12 pontos. Vou trabalhar da carreira 10 até a carreira 11 com 12 pontos e aí o meu pezinho vai estar finalizado, tá? Vou estar com o pezinho finalizado. Aí eu venho
troco o fio aqui para cor místico e vou trabalhar em bló, igual eu trabalhei aqui no pé, tá? Vou trabalhar em bló aqui. E aí eu vou trabalhar da carreira 12 em bló e depois eu vou trabalhar da 13 até 16 com o místico e vou estar com o meu pezinho finalizado. Eu vou terminar aqui para a gente poder trabalhar juntas e aí eu volto para a gente juntar aqui os dois pezinhos. Com o pezinho terminado, eu vou voltar aqui na cor planeta e vou fazer aqui a beirinha da bota, tá? Eu nunca começo aqui aonde eu comecei o projeto porque eu gosto de começar um pouquinho mais para frente. Então eu venho, ó. Vou pegar aqui, vou entrar com o meu fio e vou trabalhar aqui, ó, uma carreirinha na alcinha, fazendo ponto baixo. Quando a gente faz essa carreira em cima aqui da carreira em bló, a gente dá a impressão de que a bota está por cima da meia. Então, você vem aqui, ó, vem trabalhando a volta toda, pegando um ponto em cada alcinha, ó. E por isso que eu não começo aqui, ó. Porque aí, ó, quando eu faço isso aqui, ele já dá um acabamento mais bonito. Então, eu venho e faço esse trabalho aqui, ó. No último ponto aqui, eu sempre gosto de colocar mais um para dar um acabamento mais bonito. Corto meu fio. E aí, o que que eu vou fazer aqui, ó? Esse fio que eu comecei aqui, ó, o trabalho que eu escondi, né? Que eu trabalhei escondendo ele por três pontinhos. Eu volto pra dentro. E esse outro aqui, eu faço a mesma coisa, ó. Passo ele um ponto pra frente. Aqui no azul, só no azul, tá? Puxo ele aqui. Eu puxei o... E aqui também eu vou puxar ele pra dentro aqui, ó, tá? Eu posso vir aqui e puxar aqui na parte de trás, ó. E eu já deixo aqui dentro, eu não corto, tá? Porque eu não acho necessidade de cortar, porque a gente vai encher mesmo, né? Ó. E agora eu vou fazer a junção aqui da perninha. Então, vamos lá, ó. Eu gosto de fazer a junção pelo lado das costas. Então, você faz os dois pezinhos primeiro aqui, porque eu acho mais fácil. É, você vai chegar aqui na lateral do teu pé, ó, você pode dobrar ele aqui. Então, aqui tá me dizendo que eu tenho que chegar mais um ponto na frente aqui, ó, pra ficar bem no meio. Então, eu venho, acho o meio aqui, e daqui eu faço três correntinhas, ó. Três correntinhas pela parte de trás, ó, viradinho pra mim, eu venho aqui e vou juntar. Então, aqui, ó, eu junto... E como eu tenho aqui 12 pontinhos em cada perna, eu vou ficar com um total de 24, né? E mais as três correntinhas, que eu vou trabalhar três pontos de cada lado, eu vou ficar com um total de 30 pontos. Então, eu venho e vou aqui fazer essa junção de 30 pontos, tá? Então, para você que tá começando, eu indico ir contando os pontinhos para ficar mais fácil. Então, aqui nós estamos trabalhando na carreira 17. Ó, cheguei aqui, não deixo enrolar. Olho se os dois pezinhos estão virados para frente. Pego aqui só uma alcinha e vou fazer aqui os três pontos, ok? Ó, três pontinhos aqui. Venho e... Vou trabalhar aqui os meus 12 pontos da outra perninha. E aí, ó, eu venho cheguei aqui, ó, e vou trabalhar as três alcinhas que estão faltando deste lado, ó, tá? E aqui eu vou ficar com um total de 30 pontos. Agora eu vou trabalhar aqui da carreira 18 e 19 e volto pra gente trocar de fio. Terminei aqui a carreira 18 e 19 e agora eu vou trocar pra cor realeza, tá? Você pode trocar ela aqui, ó, bem no meinho. Apesar que não vai aparecer porque a gente vai ter a beira aqui do vestido, né? Então você vem, faz a troca aqui, faz a troca... Amarra o seu fiozinho aqui, corta o místico.
Depois de amarrado, você vai aqui, ó, trabalhar 30 pontos na carreira 20, tá? Então, você vem aqui e trabalha 30 pontos. Na carreira 21, você também vai trabalhar 30 pontos em bloco, porque é onde a gente vai pegar a beira do vestidinho. Carreira 22, 30 pontos. 23, 3 pontos e uma dime, que dá 24. Carreira 24 e 25, 24 pontos. Carreira 26, 2 pontos e uma dime, que dá 18. 27 e 28 com 18 pontos. E 29, 1 ponto e uma dime, que vai dar 12. Só que a gente já vai voltar e vai trocar para o celeste, tá? Que é a parte do pescocinho. Eu parei aqui na carreira 28, em bloco. Deixei o fio comprido, que eu vou trocar aqui depois para o celeste. Mas antes de começar o trabalho, eu vou fazer aqui a base, que é para poder mostrar que essa blusinha aqui é um vestido, na verdade. Então, isso aqui é uma técnica para a gente poder economizar mais fio e não precisar fazer uma outra parte para colocar por cima. Então, eu venho aqui, da mesma forma que eu fiz aqui, ó, eu vou fazer aqui um pouquinho para frente, tá? E eu venho, ó, e vou juntar aqui. Só que nessa carreira aqui, em bloco, né, que a gente tá trabalhando, eu vou trabalhar da seguinte forma, um ponto e um aumento, tá? Então, você vem, faz um ponto e um aumento na volta toda, porque a gente quer um vestido evasê. E para fazer esse evasê, a gente precisa ter um pouquinho de aumento, não muito para não ficar embabadado, mas também não podemos descer ponto sobre ponto, porque senão enrola. Então, por isso, a gente precisa fazer um ponto e um aumento na volta toda. Então, eu vou ficar aqui com um total de 45 pontos. Quando eu terminar essa carreira, eu vou trabalhar mais duas com 45 pontos e vou ter finalizado a sainha do vestido. Olha só, terminei aqui, né, o babado. E agora, eu vou trocar o fio aqui para o celeste e vou fazer na carreira 29 um ponto e uma dime, que dá 12 pontos aqui, exatamente assim. Eu vou trocar aqui agora. Vou trabalhar aqui todo o projeto, vou encher e aí vou finalizar o corpinho. Olha só, agora eu vou fazer aqui a golinha, tá? Então, eu já fiz aqui o pescocinho, eu trabalhei aqui da carreira 30, deixa eu ver aqui, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, até a carreira 38. Enchi mais ou menos até aqui, vou achar o meio aqui do meu trabalho e vou começar a trabalhar aqui a golinha. A golinha eu vou trabalhar com rosa chiclete. Então, eu começo fazendo o que aqui, ó? Eu começo fazendo duas correntinhas, tá? No próximo ponto, eu coloco um ponto alto, exatamente assim. E no próximo ponto, também um ponto alto. Agora, o que que eu vou fazer aqui, ó? Agora, eu vou trabalhar ponto baixo até chegar aqui. Quando tiver faltando três pontinhos aqui de base, eu vou fazer dois pontos altos e aqui no final três correntinhas para finalizar. E aí eu vou estar com a minha golinha prontinha. Vou fazer aqui para mostrar para você. Ó, terminei a golinha. O que que eu fiz? Eu terminei aqui, eu acabei fazendo mais uma carreirinha de ponto baixo, peguei o fio e escondi dentro aqui do corpinho. Agora eu vou colocar um palitinho aqui no pescoço, tá? Eu peguei aqui a minha agulha plástica que eu tinha, que quebrou a pontinha, e aí para mim não perder ela, eu guardei e eu vou utilizar ela como um estruturador aqui, tá? Então, eu empurro ela, ela parece que tá grande, mas não tá não, ó. Eu venho e vou empurrando aqui. E em volta da agulha, do cabinho da agulha, eu vou encher aqui. Então, eu venho devagar, ó, enchendo na volta toda.
E aí, depois que eu finalizar aqui, todo o enchimento, empurrando minha agulha para dentro e tudo mais, o que é que eu vou fazer? Eu simplesmente venho e vou finalizar aqui com 6 pontos baixos e depois finalizo com anel mágico invertido e o corpinho vai estar prontinho. E agora aqui, corpinho finalizado e vamos para a próxima parte. Eu fiz o bracinho aqui e eu vou mostrar para você como é que eu fiz, tá? Eu utilizei aqui 7 pontos no anel, aí eu trabalhei da carreira 2 até a 3 também com 7 pontos na cor celeste. Troquei aqui para a cor realeza na carreira 4 e fiz 7 aumentos e fiquei com um total de 14 pontos. Trabalhei a carreira 5 e 6 com 14 pontos, a 7 eu fiz 14 pontos em bloco e a 8, 14 pontos. Trabalhei a carreira 9 com 5 pontos e uma dime duas vezes e fiquei com um total de 12 pontos. Na carreira 10, 12 pontos. Carreira 11, 4 pontos e uma dime duas vezes com 10 pontos. Aí eu trabalhei da carreira 12 até a 13 com 10 pontos. E na carreira 14, 3 pontos e uma dime que dá 8. Então eu trabalhei sempre duas diminuições. Para fazer aquela dobra da blusa, o que que eu faço aqui, ó? Eu simplesmente venho e vou dobrar aqui, ó. Você vem empurrando para dentro. E o que que vai ser o seu limite? O seu limite vai ser o seu ponto em bloco, tá? Aí você vai vir aqui e vai fazer a manguinha da blusa exatamente assim, ó. E aí você vai ficar com a manguinha do da tua blusa exatamente assim, ó. Você vai fazer duas vezes igual a essa, não vai encher, tá? E vai finalizar aqui com pontos à mão. E aí depois é só costurar no corpinho. Eu acabei aqui fazendo mais algumas carreiras de ponto sobre ponto, com 8 pontos aqui, da carreira 15 até 18, porque eu quis deixar o bracinho um pouquinho mais comprido, tá? Aí, quando você terminar aqui, até a carreira número 18, aí você vem ou faz pontinhos à mão, ou você finaliza aqui com 2 pontinhos baixos, tá? Ou 3. E aí, corta o fio, deixa um fiozinho mais longo, para poder costurar no corpinho. O bracinho, ele vai ser costurado bem abaixo do babado, tá? Então, você vem aqui, ó, pega o pontinho aqui do corpinho e pega o próximo pontinho do braço. E aí, você começa trabalhando exatamente assim, ok? Ó, pega um pontinho do braço e um pontinho do corpinho. E aqui no braço, você pode passar várias vezes, tá? Você vem, ó, e passa várias vezes aqui, ó, para que fique bem firminho esse braço e você consiga ter um acabamento bem perfeito aqui, tá bom? E aí você vem, ó, e finaliza aqui na parte de trás. Agora, o que que você vai fazer? Você vai vir aqui, ó, ó como é que ficou. Você vai vir aqui e vai começar a pegar algumas bolinhas que você recortou, alguns redondinhos, tá? De feltro branco e vai colar aqui. Você pode utilizar a cola pano para colar, tá? E aí, o que que você faz aqui, ó? Você vem, você pode vir aqui, ó, pode até segurar aqui. Você vem aqui, ó, pode colocar a colinha aqui e vim e fazer assim, ó, e colando aqui, ó. Então, você vai colar no corpinho todo, tá? Tanto no corpinho quanto no bracinho, em toda a volta. Eu vou colar e volto aqui pra mostrar pra você. Agora, a gente vai falar aqui da cabecinha, tá? Então, como é que você vai trabalhar? Você vai começar no anel mágico, você vai fazer aumento até a carreira 9 com 7 pontos e um aumento que dá 54. Aí você vai trabalhar da carreira 10 até a 20 com 54 pontos. E aí você vai fazer a diminuição até a carreira 27 com um ponto e uma dime que dá 12. Então o pescocinho dela é bem fininho. Depois você vai trabalhar a carreira 28 com 12 pontos em bloco e mais duas carreiras aqui, a 29 e a 30 com 12 pontos. E aí você vai encher a sua cabecinha, vai passar aqui para dentro para dar o acabamento. E aí, nós vamos colocar o olho na carreira, vamos ver aqui qual carreirinha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
Ela tá entre a carreira 17 e 18, com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 pontos e meio. E a gente está utilizando aqui o olhinho número 12. Agora eu vou pegar, vou fazer as sardinhas nela aqui, e eu vou pegar a linha da cor do cabelo, que é o planeta, e vou achar o meio aqui, ó, tá? Vou colocar uma agulha e eu vou vir aqui de dentro, tá? Vou passar aqui por dentro e vou sair aqui. A pintinha dela é bem pequenininha, então a gente vai utilizar como base aqui um ponto, tá? Então eu venho, uso um ponto como base. Se você quiser riscar, você pode também, tá? E aí você vai usar também um ponto e meio, mais ou menos, dois pontinhos para separação aqui. Então você vem, faz o primeiro. Aqui, ó, você usa mais um pontinho como base. E aqui você desce um pouquinho, ó, tá? Você desce aqui. E aí você vai vir aqui, ó, e vai utilizar um ponto também. E vai pular aqui mais um pontinho, ó. E vai fazer mais uma pintinha aqui usando um ponto como base. Aí você vai vir aqui, ó, ele vai ficar exatamente assim, ó. Se passar a fibra, você puxa. E aí você vai voltar aqui, ó, deste lado e vai fazer a mesma coisa que você fez aqui, ok? Eu terminei o bordadinho, tá? Olha que bonitinho que ficou. E colei aqui a sobrancelha, tá? A sobrancelha, o que que eu fiz? Eu fiz aqui 7 correntinhas e voltei em cima da correntinha com ponto baixo. E vim aqui e colei, tá? Aqui, exatamente assim. Agora eu já vou começar a encaixar aqui no pescoço a minha cabecinha. Então eu venho bem aqui na última carreira mesmo em verde. Ó, vou deixar meu fio aqui. E eu vou atravessar aqui na parte de cima, ó. Atravesso. E aqui, ó. Aqui eu venho e vou atravessar também. Exatamente assim, ó. Agora eu venho, o pescocinho tá durinho, então tá facinho de puxar, né? E você vai empurrar até chegar bem próximo aqui, ó. Exatamente assim, tá? Quando você chegar bem próximo aqui, você vai vir e vai amarrar. Exatamente assim. Vai cortar o fio. E aí, ó, já vai tá prontinho. Agora tá faltando só mais alguns detalhes e já vamos finalizar esse projeto. Vamos começar a fazer aqui a prisilinha dela. Eu vou utilizar o amigurumi na cor místico e eu vou fazer aqui 12 correntinhas. Então vamos lá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Vou finalizar aqui. E eu quero que você finalize aqui com ponto baixíssimo, tá? E você imagine aqui uma gota, tá? Ó, a gotinha aqui. Então, aonde eu finalizei com ponto baixíssimo, eu já vou pôr um ponto baixo, tá? No próximo ponto aqui, já vou esconder o fio, eu vou fazer mais um ponto baixo. Então, eu vou fazer 1, 2, 3, 4 e 5. 5 pontos baixos. Agora aqui na parte de baixo eu vou fazer meio ponto alto. Então eu vou colocar 2 pontos, 2 meio ponto alto em cada alcinha. Então eu vou fazer 3 vezes assim, tá? Fiz o segundo e tô fazendo o terceiro aqui, ó. Meio ponto alto. Para ficar mais grossinho. Agora eu vou fazer 5 pontos baixos, ó. 1, 2, 3, 4 e 5. Venho aqui e faço meu último ponto baixo.
Naquele pontinho que eu comecei lá, eu venho e coloco mais um ponto baixo para fazer uma pontinha, tá? E aqui no pontinho do lado, eu finalizo com ponto baixíssimo. Vou cortar o fiozinho, ele vai ficar assim, ó. Vou cortar o fio, vou esconder e aí eu vou ficar com a presilhinha. Vou fazer duas iguaizinhas a essa. Olha só, então aqui agora, já colei tudo, agora você vai vir mecha por mecha, tá? Como ela tem o cabelo repartidinho no meio, né, você precisa olhar o desenho, se você quiser, pra ter uma ideia melhor. Aí você vai vir arrumando o cabelinho dela aqui, ó, tá? Você não precisa colar até na parte de baixo, pra ficar o cabelinho solto. Então você vem, cola até a metade, aqui você faz a mesma coisa, tá, ó? Exatamente assim, ó, e faz isso aqui. E aí você vai arrumando aqui a parte da frente. Depois, todo esse cabelo que tá aqui na parte de cima, você vai fazer a mesma coisa. Só que você vem e não cola até a parte de baixo. E sim, só até a metadinha, pra quê? Pra que esse cabelo dê uma levantadinha aqui. Então, eu vou fazer toda essa parte e vou voltar aqui pra você ver como é que eu fiz. Olha só. Eu deixei aqui uns cabelinhos soltos, tá? E ó, e eu fiz exatamente isso aqui, ó. Então, depois quando eu soltar aqui, ó, ela vai levantar um pouquinho, vai ficar essas pontas soltas, né? Ainda não posso soltar tudo porque ele tá com cola. Mas aí, depois que você terminar de secar, que o cabelo todo secar, o que você vai fazer? Você vai vir aqui, ó, vai passar cola na parte e vai colar aqui, ó. Uma deste lado e a outra aqui do outro lado. E assim você vai estar com a sua inveja prontinha, com o seu projeto prontinho. Finalizamos, espero muito aí que você tenha gostado desse projeto e até uma próxima aula. Muito obrigada para você que ficou até o final dessa aula, espero muito que você tenha gostado. Deixa aqui nos comentários o que você achou e se você ainda não ativou o sininho e não está seguindo o canal, corre para fazer essa parte para você não perder nenhuma novidade e até a próxima aula. Um beijo e até mais!